pessoal. Chega lá na torre, na televisão, sempre deixa, tá ligado, né? Careta e doido, em um só lugar, tubarão aqui, é fácil de encontrar. No meio do mar, cava reta, cava no pescoço, fica no rosto. O grave comando, cheio de maconha, é que lá é a chance. Só viu nada, né, bacana? Olha o viária, para de leão, rádio que cobra, latido e jovem. Essa mensagem é pra vocês que não querem entender. Não adianta vocês matar se vão morrer. Aqui é luta pra viver, não pra morrer. Eu tô ligado que faz isso pra viver. Mas vida é sangue do irmão. Escolhe pelo chão. Por quê? Por quê? Por causa de quê? Por causa de quê? Então, hoje tem paredão, quase todos na cidade. Salvador, Bahia, pode chegar na comunidade de malandragem. Sabe o que pisa, sempre com vontade. Em casa, chega outro lugar, pode ter combate. Chegar, tu me diz, pode ficar de boa. Aqui é só bater, não ameaça o morador. Se ameaçar, os caras eram com amor. O respeito é a chave. Em qualquer lugar, saber, entrar, sair, sem conciliar. É o certo que eu espero, sem medo de errar. Desrespeitou o morador, pode ter certeza que o bicho vai pegar. Carregar.